Bom, no dia 9 a gente vai ter algumas bandas se apresentando aqui no nosso anfiteatro. A gente vai ter coreografia, as bandas tocando aqui no anfiteatro. Lá em cima, buscando a arte, pintura, esporte, comida. Vai ter muita comida. De graça não, né, cara? Pra brinquedo, livro, roupa, qualquer tipo, roupa de cama, inverno quentinho. Claro, pode trazer a titia, a vovó, o vovô, é pra família inteira. Quem é que não gosta de boa música, de gente alegre? E a gente quer convidar todo mundo pra vir aqui compartilhar isso com a gente. Pra participar do Caminhos Livres, aqui na Praça da Monteirinho, Colégio Monteiro, do lado do Colégio Província. O evento Caminhos Livres vai ser no dia 9 de julho.